quando mentalmente no ferro seja acompanhado com os documentos. Segundo passo, no carro semelhante roubado, terceiro passo, os dois carros com cortes no meio. Quarto passo, parte do carro comprado legalmente que contém a numeração do chassi de acordo com os documentos é fundida na outra parte do carro roubado. O carro passa a ser totalmente legal. Para evitar que o carro tenha problemas com o detanto, na compra de peças do ferro, veja como o consumidor deve, exigindo nota fiscal. Em caso de que tenha numeração de identificação com motor, carroceria e caixa de câmbio, o consumidor deve exigir um comprovante de origem da peça. Fique agora com os comerciais. Breve Rio, às 7:30 e meio-dia e 15, vale acima de tudo.